O que, gente? Eu tô sem iluminação aqui, eu tô na Santinha do Planalto. Uma pena que os vândalos destruíram tudo isso aqui. E aqui vocês podem ter ideia, aqui ó, nós estamos fazendo a cobertura da Super Lua. Vamos ver, a nossa câmera é muito limitada. Eu prefiro essa câmera, porque ela pra mim é especial, faz de tudo. Aqui a gente tem uma cobertura de toda a cidade, a gente pode ver. Um monte. Pessoas acompanhando lá, olha lá. Vamos lá. Muito bonita. Quer dizer, a claridade ainda. O ápice dessa lua, eu vou precisar da iluminação aqui. É a lua dos apaixonados ali, ó. Muita gente apaixonada, muita gente vendo ali, eu quero ver. Só um pouquinho, eu tô com a. Com o Samuel do Cavalo de Aço aqui. Vou tentar chegar aqui. Com licença, não quero atrapalhar esses namorados aqui. Tudo bom? Tudo bem. Teu nome? Luan. Teu nome? Yasmin. Luan, você combina até com Lua, Luan. Já tem um pouco no nome. O que tá achando? Tá bonito, pelo menos as luvas ali atrapalhando um pouquinho. Né? Atrapalhando, Yasmin, aparece mais um pouquinho pra eu poder pegar o teu rosto aqui, que nós estamos sem iluminação. Vamos ver aqui mais um pouquinho aí, Yasmin, aqui mais um pouquinho pra cá, Yasmin, para as pessoas tivesse... vierem. Assim, isso. Se não tivesse as nuvens, ia ser mais bonitinho. E aí? Tá bom pra namorar? Hein, vendo essa lua linda? Ai, o clima... Qual lua que tu prefere? A que tá do teu lado ou a que tá lá de cima? Hein, Luan? Tá, mas a cidade é bonita, né? A cidade é bonita daqui, né? Pena que os vândalos destruíram tudo aqui, né, Luan? É uma pena, né? Mas tudo bem. Gente, tá aí, ó, Super Lua, vamos lá. Que coisa linda, olha só, gente. Essa juventude... Que idade mais ou menos o casalzinho tem? Quantos anos de namoro já? Vai fazer um ano. Um ano? É. Que bom! Boa sorte aí pra vocês. Obrigada. Tudo de bom aí, ó. Agora sim tá aparecendo bem. Aqui, olha a cidade. Que cidade maravilhosa nós temos. A gente tem que dar graças a Deus por esse lugar aqui abençoado. É. E nós vamos agora fazer uma cobertura. Tá me vendo bem aí, Samuel? Tá? Eu quero agradecer o Samuel, o Cavalo de Aço aí. Muito bem, obrigado aí pela colaboração. O Samuel tá sempre junto conosco. Tá bem aí, Samuel, tá? Tá aparecendo bem, tá? Tá. Tá, agora eu vou de outro ponto de cidade. Vai ser lá do Cerro do Caqueiro.